Cada um de nós é vários, uma prolixidade de autos. Sinto-me como se eu estou sempre prestes a acordar. E assim aqui, em plena luz do dia, sonhos têm suas enormes salas de cinema. Minha vida, tão absurda como um relógio público que parou. E eu parar de escrever porque eu parar de escrever.